Já vem há uns anos. Desde criança. Epá, e o seu não é muito velho, não é? Que é mesmo assim. Costuma rezar aqui o texto, de vez em quando, não é? É doutor Chagui. É mesmo natural aqui da Vila Nova. Sou natural. Como é que o senhor se chama? Paulo Henrique Valadão Barros. Sim, senhor. Ah, também é Valadão. É aqui da família do Fernando. Eu sou da família de Fernando. Sim, senhor. Meu primo. Ele é primo meu. Oh. O Timoró Balança, o pai de Fernando, era primo de minha avó. Oh, é muita balança, não é? Balança. Balança com balança vai dando os coelhos, não é? Vai balança. É assim mesmo. Demos um salto até à freguesia da Vila Nova. Vila Nova. Chama-se Fernando e Lina Valadão e são mordomos do segundo voto. Mas houve aqui uma troca e passaram para o primeiro, sim, não? Sim, sim. Não, não, não. Sim, sim. Vamos explicar. Trocaram uma semana para rezar. Trocámos, trocámos para rezar. Trocámos para rezar no primeiro bolo, mas eu continuo a ser mordomo no segundo bolo. Fernando, primeiro de tudo, é bom sempre sabermos e os curiosos também gostam de ver estas diferenças de freguesia para freguesia. Sim. Como é que funciona aqui na Vila Nova? Eu vim à procura da coroa e encontrei a vara em casa de Fernando. Pode-nos explicar um pouco como é que isto funciona? Pronto. Quando chego ao primeiro bolo, aos ter os pilotos para as funções do Espírito Santo, que são outro domingo do Espírito Santo. Exatamente. Que é os imperadores, que então tiram de um domingo até o outro, e depois no segundo bolo tiram os pelouros para os dois bolos, primeiro bolo, segundo bolo, outro mordomo. Exatamente. Cada mordomo tira o seu domingo Espírito Santo. Já percebi. Coube ao Fernando o segundo domingo Espírito Santo, mas como eu vivo no Canadá, eu troquei para o segundo bolo. O terço reza-se aqui, vou passar agora também aqui à Alina, é rezado o terço aqui nesta casa? Sim, é rezado todos os dias, às 9 horas da noite. Neste espaço aqui mesmo? Sim, neste espaço aqui, a gente fez aqui este altar. Exatamente. Temos a vara aqui do seu Espírito Santo. E as pessoas têm vindo muitos de gente. Eu sei e que sim. Fizemos aqui no meio da casa, por causa de ter espaço para as pessoas estarem aqui na sala, aqui na cozinha, para estarmos todos juntos, mas temos tido tanta gente que a gente abre as janelas, tem sido pessoas na rua, temos tido... Eu vou agora então de brincadeira a dizer, até é cabeças pela janela dentro e tudo, não é? Quase, quase. O Fernando é natural aqui da Vila Nova? Sou natural da Vila Nova, sim. Sem força. A Lina é natural de... Sim, também nasci aqui, só que saí daqui com 3 anos, fui para a África do Sul, tive lá 15 anos e depois fui para o Canadá em 1980. Mas, e conhece aqui este Alcatra no Canadá? Conheci este Alcatra no Canadá. Já que estamos a falar de bolo, não é? Vamos falar de bolo. Está a falar Alcatra. Diz Carno ou eu? Não, Alcatra é pessoa. Pronto. Conhece isso há quantos anos, Fernando? Amigo, eu praticamente eu nasci com isso. Okay. Eu tinha 9 anos, comecei a tocar na Filarmónica. E eu, o meu pai, eu cresci com isso. Por isso que disse que sim. Para ser mordomo de bolo, o meu pai foi mordomo 3 ou 4 ou 5 vezes, o meu irmão foi, toquei na Filarmónica há 10 anos aqui nesta freguesia, eu adoro o Espírito Santo, isto para mim é a fé que eu tenho, o Espírito Santo para mim é tudo. O Fernando já está no Canadá há cerca de 40 anos. Vai fazer 40 anos agora, 40. Os pais do Fernando que o levam para fora, o Fernando vai para fora? Eu fui para o terremoto de 80, depois faz 40 anos em janeiro, janeiro de 80, que eu para lá. Os meus pais foram ao Canadá, para mim ficar legal, que eu era menor, fiquei no Canadá, eu amo o Canadá, mas também amo a Terceira. Exatamente. Gosto muito de ir para a Terceira, vim aqui 3 ou 4 vezes num ano, aqui à Terceira, mas o Canadá tem ali, se reparares, foi mais ali, o figurino tem ali, um coração a dizer, eu amo o Canadá. Eu amo o Canadá. É como o Marco Paulo, eu tenho 2 amores. Sim, e eu tenho, iguais. Eu afinal tenho 3 amores, tenho 3. Tem mais que 3. Sim. Eu tenho mas o amor da minha mulher, o amor de Canadá, o amor da Terceira e o amor dos meus filhos. Só para nos encontrarmos um pouco na história de vida do Fernando e da Lina, como é que se conhecem no Canadá? Estás-me a perguntar a mim ou eu? Estou a perguntar ao Fernando agora. Ok, pronto. Eu chego ao Canadá em janeiro de 1980 ela chegou em agosto de 80. Eu como era um rapaz muito bonito, quando eu chego ao Canadá... Moreno, não era? Moreno,
rapaz muito engraçado, ela chegou lá e pediu-me namoro. E então eu disse que sim. É verdade, Lina. Não é assim. Como é que foi, Lina? Não foi bem assim. Sim. A gente conhecesse muito meio dos amigos que eu conhecia da África Sul, que estava lá no Canadá, e ele também era amigo com eles, depois eles vieram visitar, ele veio e pronto, e dali começou tudo. E já temos, já se conhecemos há 39 anos. É bastante. Temos casados, vai fazer 35 anos. Tem filhos? Não tem filhos? Temos dois filhos. Derek e Ryan. Quer lá fora no Canadá? Estou no Canadá. É também uma devota do Espírito Santo, tal qual o seu marido? Sim, também sou. Também meu pai e minha mãe também eram muito devotos do Espírito Santo. Fomos criados com isto. Embora lá na África do Sul, a gente não fazia assim muita coisa, mas meu pai tinha uma bandeirinha do seu Espírito Santo e rezava-se o terço. Pronto, fui criada também um pouco com isto. Vem com o marido todas as vezes cá ou às vezes fica lá e vem cá? Não é sempre. Eu venho cá mais vezes do que eu, porque eu tenho um emprego lá fora e depois é difícil. E eu não faço nada. Sim, tu também fazes, mas... Okay. Olha, eu costumo dizer, as sopas não é para quem as mia, é para quem as come. Ora, aí está, é verdade. O Fernando vem cá porque será que tem outra disponibilidade. Olha, não é? eu venho cá, como disse há pouco, eu sou um amante dessa terra. Uhum. Eu saí daqui, eu não sabia ir para um dia. Eu tinha aquela coisa de ir ao Canadá, mas não sabia por onde é que eu ia. Uhum. Quando cheguei ao Canadá, eu amei logo o Canadá, mas também quando cheguei lá, fui logo com saudades e da terceira. Estive lá 3 anos que não vim cá, vim à morte do meu pai, a terceira. Uhum. E depois tive 7 anos sem vir cá. Lembro-me que eu vinha num avião e o piloto falou, eles falaram que o avião ia à tarde, era a terceira, e os cabelos de braços ficaram todos arrepiados para trás da terra. Uhum. Eu amo esta terra, eu amo o Espírito Santo, eu sou uma pessoa dessa terra, desta freguesia. Isso para mim é só para terminar, Fernando, qual é a diferença entre o comemorar ou celebrar o Espírito Santo de uns anos pronto, para trás do atualmente, na sua opinião? Anos passados e agora. A fé é a mesma. Uhum. Portanto, temos a mesma fé e isto nunca se acaba, não. O Espírito Santo é muito forte e as pessoas, eu acho que cada vez as pessoas têm mais fé. Uhum. Eu acho que chega-se à casa do Imperador, à casa do Mordomo, eu acho que cada vez há mais pessoas. Uhum. Há pouco tempo, há 5 minutos para trás, tinha aqui 10 pessoas e agora já tem 100 pessoas aqui. De repente cheguei. Pronto. Fernando Elino, um grande abraço, felicidades para vocês e até uma próxima sessão. Obrigado.
chora de saudade, chora de emoção, chora qualquer, chora sem parar. Mulher chorona, chega de chorar, chora de amor, chora de paixão, chora de saudade, chora de emoção, chora qualquer, chora sem parar. Deixa eu falar com você. Eu mais uma vez, eu pedi que a pessoa que temos connosco, aquela sala de inglês, está vazia. Portanto, faz-me um favor. Nunca está aqui que já tive os lá vai mais uma pela rua, ela até pode ser rua, minha que não é. Nas festas eu vejo tantas, umas doidas, outras santas, tu sabes como é. Olha que linda criatura, ai tanta fartura. Thank you.
Mas em glória não posso mentir.